pode até muitas vezes estar coberta de trevas e os povos viverem na escuridão. Mas eu, o Senhor, estou sobre vocês e em vocês, brilhando como o sol. A minha glória se vê acima de vocês, pois a criação aguarda ansiosamente a manifestação das minhas filhas. E a partir de hoje, a partir de agora, vocês resplandecerão, e onde pisarem a planta dos seus pés, as trevas fugirão, pois a minha luz brilha em cada uma de vocês.